Oi, eu tô aqui levando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um gameplay no Magic The Gathering Arena. E esse gameplay, rapaz, esse é um daqueles vídeos que eu imagino que vai pelo menos tirar um sorrisinho da sua cara, porque esse deck é insano, ele é muito engraçado. Começa pelo fato de que ele tem 50 terrenos. 50 terrenos. O deck tem 10 mágicas. Não, ele tem 54 terrenos, na verdade, né? Ele tem 6 mágicas e 54 terrenos, ok? Qual que é a ideia desse deck, pessoal? A ideia dele é usar Caça ao Tesouro. Tá tendo uma obra aqui perto. Se tiver um barulho aí da obra, eu peço desculpas, tá? Espero que não esteja atrapalhando. É só na introdução, o vídeo vai estar normal caso esteja atrapalhando. Mas enfim. Caça ao Tesouro, 2 manas, revele os cards do topo do seu grimório até revelar um card que não seja de terreno. Depois coloque todos os cards revelados dessa forma na sua mão. Então você faz a caça ao tesouro, como você tem 54 terrenos no deck, você vai comprar uma cacetada de carta. Depois você vai usar Despertar os Vetustos para descartar todas essas cartas e criar uma ficha preta 2/2 do tipo zumbi para cada carta descartada. Esse deck é insano, ele não é competitivo, mas ele é muito divertido. E quando você ganha de um deck redondinho, um deck competitivo com ele, é uma delícia. Então, eu espero que vocês se divirtam. Eu não preciso nem falar que se você quiser montar esse deck, mano, eu acho que, tipo, eu não sei quanto é que tá a torre do relicário, mas eu chutaria que, tipo, com R$ 20 no máximo você monta esse deck. Eu realmente não sei quanto é que tá essa carta, mas não deve estar muito cara. Então, mano, dá uma olhadinha aí na Card Kingdom, que vai estar na descrição do vídeo, a maior loja de Magic, uma das maiores lojas de Magic do mundo. Então você pode dar uma olhadinha ali, porque, cara, o deck é muito barato, vale muito a pena. Ele não tem side, a gente vai estar jogando no histórico melhor de um, até porque no melhor de três é impossível ganhar com esse deck, eu acho. É, dá pra vocês fazerem o desafio aí, se vocês quiserem, né? Fazer a gente ganhar uma partida melhor de 3 no histórico com esse deck. Eu acho que seria bem difícil, mas vamos lá. Então é isso, espero que vocês se divirtam. O deck ficou muito legal. Tem esse combo aqui, que ele é completamente zoado. Ele é muito ruim, mas ele é muito divertido. Então o nosso objetivo é fazer esse deck funcionar uma vez. Só que daí eu vou ter que ir no histórico melhor de um, porque no melhor de três esse deck, tipo, ele já é meio vergonhoso. Se assim, no melhor de três é impossível. Vamos que vamos. Eu sei que vocês querem ver esse deck. Qual outro Planeswalker você acha que dá pra fazer um deck estilo do Jace, só com cartas envolvendo... Só com cartas envolvendo o nome dos Planes? A gente fez com vários. A gente fez com Vraska, com Liliana, com Hal. A gente fez com vários, vários. A gente fez o deck só de personagens femininas. A gente fez deck. Teve alguém que sugeriu, não sei se a gente chegou a fazer, um deck que só tivesse cartas de pessoas olhando pro lado, tá ligado? Seria muito bom. Tribal de Chandra a gente fez também. Quanto mais groselha, melhor. Mas é isso aí. Estamos demorando para encontrar uma partida aqui. Aê, temos o combo. Eita, quase que eu clico pra me ligar sem querer. Jesus, que cagada. Que susto. Essa ilha salvou o jogo, hein? Vamos lá, mano. Vamos lá, vamos lá. É agora, pessoal. É agora. Vamos combar essa porra. Ah, não. Eu comprei 2 cartas só. Não acredito. Ai, meu Deus. Não me mata antes, oponente, por favor. Caraca, eu vou morrer muito antes da hora. Eu tô morto no próximo turno. Que bizarro. Você é louco. Nossa, isso é muito idiota, mano. Olha o draw do cara. Porra. Meu deck já é ruim. Você ainda faz isso comigo? Nossa, eu comprei o deck inteiro agora. Caraca. É uma pena que o meu oponente veio on fire aí. Senão a gente ia ter chance. Nossa senhora. Acho que essa, tipo, é a melhor mão possível pro deck dele, tá ligado?
turno 3, drop 3 no turno 2, drop 4 no turno 3, drop 5 no turno 4. Parabéns, você é um monstro do Magic. Vamos lá. A ideia do deck é você baixar uma Reliquary Tower, usar o Treasure Hunt pra comprar um monte de carta e depois fazer uma carta que cada jogador descarta todas as cartas da mão e cria uma ficha de zumbi 2-2 pra cada carta descartada. E aí você vai descartar, tipo, 40 cartas, 30 cartas, sei lá. E aí você cria um monte de bicho 2-2. Pra isso você precisa ligar até vir o Treasure Hunt e, se possível, a Reliquary Tower também. Ó, essa aqui não dá pra manter. Aqui, ó, cada jogador descarta todos os cards da própria mão e em seguida cria aquela quantidade de fichas pretas 2-2. Aqui, perfeito. Ah, não! Você também tá jogando com esse deck, cara? Vem cá, me dá um abraço. Deixa eu ver. Levou todos os cards terrenos no cemitério. Putz, isso aqui é legal, hein? Isso aqui é louco. Gostei, gostei. Mas eu acho que você não tá muito bem na fita não, amigo. Porque a gente tá on fire aqui, ó. Caralho. Você é maluco. Mano, eu tenho 27 cartas na mão, cara. Mas eu adoro quando o oponente faz umas groselhas também, mano. E aí, Bob, beleza? Vamos lá, vamos... comprar mais um pouquinho aqui. Show. E a Reliquary Tower não dá limite de cartas na minha mão, então eu não preciso descartar, né? Eu nem sei que carta eu comprei, mano. Tem alguma outra caça do tesouro aqui? Tem. Sei lá, vou baixar um terreno primeiro, porque vai que o meu oponente faz alguma gracinha aí, né? Deixa eu só ver quantas aqui eu tenho no deck. Eu tenho 17. E eu tenho duas cópias disso, né? Eu tenho uma só na minha mão. É, só tem uma na minha mão, então eu posso fazer tranquilamente. Quantas eu tenho no deck aqui? Eu tenho 3 no deck, Jesus amado. É fácil de simular com esse deck? Bom, tá aí a resposta, eu tenho 3 cartas no deck. Nossa, o cara tá comprando uma carta só também, caramba. Nossa, agora comprou um monte. Mas ele não fez a Reliquary Tower ainda, hein? Ele não fez a Reliquary Tower ainda. Então ele vai criar só 7 zumbis. Boa tarde, Renan Nive, beleza? Vamos que vamos, vamos que vamos. É hora! Meu Deus do céu! Ai, caraca, mano. Eu amo meu trabalho. O que você comprou do topo, mano? Ai, mano, muito bom, velho. Muito bom. Muito, muito bom. Tá aí, pessoal. 48 zumbis. Eu tenho duas na mão, né? Eu preciso ganhar nesse turno ou no outro. Seria muito bom ser... Nossa, o cara foi a menos 76, velho. Incrível. Bom, pessoal, essa é a ideia do deck. Ai, ai. Isso vai pro YouTube e vai ser o vídeo mais rápido de gameplay da história do canal. Mas, mano, eu só quero mostrar esse deck pras pessoas. Meu objetivo...
hoje é apresentar essa maravilha do mundo para as pessoas. O problema de colocar cartas para eu não perder por 1.000 é que eu posso acabar encontrando elas ao invés do Vetustus, tá ligado? É Vetustus? É, a carta que faz zumbis ali. Eu tô rindo demais aqui no trampo. Imagina um Settle the Wreckage nos 48 zumbis, seria louco, mano. Ai, mano, eu tô tipo, desde que anunciaram o Treasure Hunt, eu tô com esse deck montado e querendo trazer, tipo, nunca surgiu a oportunidade. Eu fui montar a lista de decks pra gravar hoje, eu pensei, mano, já passou da hora de eu trazer esse deck, ele é muito bom. Como counterar esse deck? O deck se countera, olha a mão inicial dele, cara. Entendeu? Você tem que me ligar até vir o Treasure Hunt, senão você não ganha. Aí, ó. E eu não tenho a Reliquary Tower agora, tá ligado? O que é um problema. Ok. É, Treasure na 2 talvez não compense mesmo. Mas é que eu preciso achar a Reliquary, né? It never gets old. Ai, meu Deus. Ah, não. O que que você vai buscar do side, cara? O que que você vai buscar do side, amigo? BR Zola, obrigado aí pelo sub. Bem-vindo ao nosso canal. Tamil? Não! Ok? Você que manda. Você que manda, amigão. É você quem manda. Ah, ficou com inveja dos meus zumbis, não é mesmo? Só que, tipo, ele não descartar carta, mano, não resolve, tá ligado? Eu continuo descartando e criando um monte de coisa. Deve cansar a mão. É, deve estar bem pesado agora, realmente. Vamos lá, meus amigos. Vamos lá. Não destrói minhas criaturas, pelo amor de Deus, cara. Foi muito trabalho para chegar até aqui. Não seja um cara sem graça. Só explode aí, vai. Só explode aí, por favor. Eu tenho 35 zumbis, cara. Yes! Ai, mano, não acredito nisso, cara. Esse deck é muito legal, velho. É muito legal. Meu Deus, é muito bom, muito bom. Bom, pessoal, eu acho que é isso. Como eu disse no início, eu espero que vocês tenham pelo menos dado uma risada aí, ou tirado, que o vídeo tenha tirado pelo menos um sorriso aí de vocês, porque o deck é muito bacana, muito engraçado. E é para isso que esse canal existe, né, cara? A gente gosta de trazer conteúdos competitivos, com decks que realmente fazem parte do meta. Mas quanto mais groselha a gente puder trazer, mais a gente vai trazer, porque essa é a parte divertida para mim. E eu espero que vocês tenham se divertido, tá bom? Se vocês gostaram, não se esqueçam de avaliar o vídeo positivamente, se inscrever no canal, deixar um comentário aqui embaixo. E não se esqueçam de visitar a Card Kingdom. Saibam que só de clicar no link da Card Kingdom vocês me ajudam. Então cliquem aí, porque é uma força brutal que vocês me dão.
Vocês não vão levar 30 segundos para fazer isso, mas o pessoal da Card Kingdom vai ver que vocês chegaram até o site através de mim, e essa é uma das coisas que ajuda muito com que a parceria continue firme e forte, beleza? Eu acho que é isso, meus amigos. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e falou!